Thank you.
te amo, todo mundo de Ribeirão. Boa, Cadu! Vamos! Vamos, João, porra! E aí, 3 pontos, é nóis! Pelo espírito, voltou aquele espírito novo. Hoje sim eu posso dar parabéns. Hoje sim eu vou pra casa tranquilo. Porque hoje vocês se identificaram, quem entrou, entrou muito bem. E a dessa é dessa. Não pode ser menos. Mesmo nós pegando o circuitozinho, o espírito tem que ser esse. Não há, porque é o clássico. Aí nós vamos correr, aí nós vamos... Não, cada jogo é a vida de vocês. Cada jogo tem que ser assim, tá? Então, parabéns, da minha parte, ó, show de bola. Coisa linda, é bonito de ver quando todo mundo tá junto, e um cobrando o outro, e o pau cantando. Isso é legal. Isso é time. Tá? Da minha parte, parabéns. Mas é parabéns, rapaziada. O meu tava morto nesse segundo tempo. Mas saí feliz pra caramba, isso aí, tá? Empenho, parabéns, rapaziada. Parabéns, rapaziada. Só que agora não para, né? Isso aí. Tem que ir. Ó, precisamos ter que sair do próximo jogo de concurso, entendeu? Precisa cada um treinar mais, se dedicar mais, porque domingo tem jogo e domingo vamos ganhar de novo. Bora!